Pneus de baixa pressão perigosos ou eficientes? Olá, pessoal! Hoje vamos falar sobre pneus de baixa pressão. Você sabe quais são as vantagens e desvantagens desse tipo de pneu? Vantagens! Ao reduzir a pressão dos pneus, você pode aumentar a vida útil dos pneus em até 30%. Isso ocorre porque os pneus de baixa pressão são menos propensos a sofrer danos por impacto. Pneus de baixa pressão também podem melhorar o conforto de condução. Isso ocorre porque eles absorvem melhor as irregularidades da estrada. Em alguns casos, pneus de baixa pressão podem melhorar a eficiência de combustível. Isso ocorre porque os pneus de baixa pressão rolam mais facilmente. Desvantagens: A principal desvantagem dos pneus de baixa pressão é a segurança. Pneus com baixa pressão são mais propensos a se deformar e estourar. O que pode causar acidentes? Pneus de baixa pressão também podem afetar o desempenho do veículo. Eles podem reduzir a estabilidade, a frenagem e a manobrabilidade. Conclusão: pneus de baixa pressão podem oferecer alguns benefícios, como aumento da vida útil e conforto de condução. No entanto, eles também apresentam alguns riscos de segurança.